Nós estamos realmente entrando em um novo tempo. Verdade. É, esse novo tempo, essa nova era, na verdade é um tempo de uma tomada de consciência. Eu vou contar um fato aqui que aconteceu com uma trabalhadora aqui. Eu achei muito interessante, a Aurélia. Aurélia, um grande abraço, você está ouvindo. Aurélia, outro dia nós estávamos conversando e nós falamos aqui, tem uma praça, aqui perto da Vila Matilde, uma praça, que tem uma seringueira linda. É uma coisa enorme, um tronco, não sei se vocês... É uma coisa linda. E eu comentei com a Aurélia, e a Aurélia falou assim, não, eu não vi. Então, Aurélia, quando você sair daqui, você passa, você vê como é bonito. E a Aurélia fez isso. Ela saiu daqui, ela foi pegar o metrô aqui da Vila Matilde, que é 30 metros aqui, e ela ficou parada olhando a seringueira, ficou parada. Quando ela baixou a cabeça, tinha 7 pessoas paradas olhando o que ela estava olhando. Aí ela olhou para as pessoas assim, achou estranho, do tipo... E foi embora, aí as pessoas começaram a ir embora. O que eu quero dizer é que a gente faz algumas coisas que todo mundo faz. Né? Ou seja, onde a vaca vai, o boi vai atrás. Muitas coisas a gente faz sem consciência, né? É interessante isso. Então nós estamos vivendo agora um tempo de uma tomada de consciência. Nós vamos começar a nos descobrir. E quando você começa nesse trabalho do autoconhecimento, você começa, de repente, a trilhar um caminho de se autoconhecer, começando a sair, você começa a sair da identificação do ego. Mas, senão, o que é o ego? O ego é uma reunião de tudo aquilo que a gente aprende na vida. Quando você começa a entrar nesse autoconhecimento, você, de repente, começa a sair da rotina. Sabe daquelas rotinas do tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, sabe? Isso é errado, isto é certo, isto é feio, isso não pode. Sabe esses bom, já que nós estamos falando desses protocolos que a gente aprende desde pequeno? Olha, homem não chora, homem precisa ser forte. Mulher pode chorar, quer dizer que mulher pode mostrar o sentimento. Homem, e aí, quando você começa se autoconhecer, quando você começa a, vamos dizer, a crescer em consciência, você sai daqueles padrões normais, daquela sociedade egóica, aquela sociedade que impõe as coisas. E nós começamos, então, a entrar em contato com quem? Com o nosso eu interior, com a nossa alma, com o nosso coração. E aí você começa, dentro desse processo, você para de ser aquele cara ou aquela mulher automática. Você sai do automático. Você sai do controle. Porque como é chato gente que controla, não? Gente que quer controlar. Meu, será que a pessoa não... Sai fora do controle, meu. Você não tem controle de nada. Você entende? Você entende isso, não? E de repente, você começa a sair da identificação do ego. Ou seja, tudo que as pessoas fazem normal, você começa a ver que não tem muito sentido. E é interessante que você começa a ficar meio esquisito, viu? A gente começa a ficar meio esquisito. A gente começa a ficar diferente. Você começa a olhar as coisas assim... De uma forma, sabe por quê? Porque você está entrando em contato com aquilo que você sente. E as pessoas, como eu falei agora nesse caso da Aurélia, as pessoas fazem as coisas no automático. Elas parecem um robô. Elas não fazem as coisas sentido. Sabe? Sentido realmente. Mas o que eu estou sentindo? Eu conheço pessoas, hoje mesmo atendi uma pessoa que veio na minha sala, e ela disse assim, sabe, Sinuê, eu casei. Casei, tive filhos. Sabe como manda o protocolo, como manda a sociedade? Eu fiz tudo isso, só que eu não estou feliz. E eu falei assim, mas por que você casou? Ah, eu casei porque não é isso que se faz? Não, não é isso que se faz. Ah, mas eu tinha 34 anos e tive filho, né? Porque não é até os 37 que a gente precisa ter filho? Eu falei, não sei, é? É.
Você percebe? Quer dizer, a pessoa fez alguma coisa, mas nem sabe por que fez. Porque a família... Ah, eu tive mais duas irmãs que casaram, então chegou a minha vez, eu também casei. Mas você ama? Ah, não, eu me dou bem com ele, sabe? Eu não posso reclamar. Mas você ama? Não, eu gosto. Não, mas você ama? Olha como é difícil. A pessoa fala que ama. Ela fala assim, a gente se dá muito bem, sabe? Ele fica na dele, eu fico na minha. Quer dizer, percebe, minha gente? De repente, quando você começa a entrar em contato com você, com o teu sentimento, tudo começa a mudar. Você começa a sair daquela receita de bolo. Sabe aquela receita de bolo? Vai duas colheres de sopa, uma xícara d'água. Sabe aquela receita de bolo? Aquela coisa quadradinha? Você começa a sair disso por quê? Porque você começa a sentir na tua alma. Você começa a parar de olhar para fora. Você começa a olhar para dentro. Você sai do fora. Aí eu tenho que mostrar para todo mundo que eu sou bonita. Eu tenho que mostrar para todo mundo que eu funciono. Eu tenho que mostrar nada. Você está começando a entrar agora em contato com você.